Bom, a música e a poesia entram na minha vida concretamente quando eu tinha 14 anos. Lembro-me perfeitamente disso. No fundo, a música sempre me acompanhou, não só por ouvir e por ser um dos meios, não é? Que mais rápida e facilmente chega até às pessoas. Eu lembro-me que quando eu era muito miúdo, fiz parte de uma banda dos bombeiros voluntários de Arrifano, uma banda filarmónica, uma coisa assim, porque na altura o meu avô fazia parte da direção, o meu tio também lá tocava, portanto sempre houve essa ligação muito, muito direta, muito concreta com a parte da criação, não é? A nível da poesia, a poesia surge direta e concretamente quando eu tinha 19 anos. Eu estava em estudos artísticos na Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra e sim, foi quando levei os escritos mais a sério que os transportei para outra dimensão, outra realidade. É um pouco por aí, no fundo posso quase dizer que o facto de aos 14 anos tudo isto ter começado foi quando de facto eu também comecei a ter a minha vida, não é? A viver, porque os interesses mudaram, as vontades, os quereres mudaram e eis-me aqui hoje, não é? E o medo é o infinito zelo de fazer valer a pena a evolução do ser apelo. Ora, o que eu ouço ou leio no meu dia-a-dia, posso mostrar. O último livro que li foi Siddhartha, do Hermann Hesse. Gostei muito, foi um livro que me veio recordar conceitos que eu há muito tinha esquecido. Quanto à música que eu ouço no meu dia-a-dia, não há propriamente uma playlist ou um artista ou artistas que constem quase como obrigatoriedade, mas tenho ouvido praticamente todos os dias The Dough, uma banda francesa de uma pop eletrónica, uma coisa assim sintetizada, acho que é o termo que usam atualmente. Gosto muito de Nail, enfim. Depois no hip-hop em Portugal ouço muito Poruel, Cálculo, Extense, tenho gostado muito daquele disco. Mas não há, não, depende mesmo muito do que me apeteça. Porque ainda no outro dia dei por mim a ouvir Lamb de novo. E é interessante. Transportando isto para as minhas influências, o que é que são as minhas influências? Será que as minhas influências são a música por si só, ou os livros que eu leio? Também e não só, porque eu recordo que alguém disse, não me lembro quem, ou que li em algum lado, que a poesia, assim como a música, está em tudo quanto existe, porque lá está, se ouvirmos o tráfego durante muito tempo, há um ritmo ali, há uma melodia, há uma noção musical, porque lá está, tudo existe em si e no todo, não vale a pena estarmos a tentar separar as coisas ou de alguma maneira estruturar onde é que existe música, onde é que não, porque tudo origina tudo é a ação reflexo de si mesmo. Mas sempre quero alongar muito nisto. As minhas influências é maioritariamente toda a existência por si só, porque isso é que me leva a poder criar acerca de todo e qualquer assunto, toda e qualquer problemática ou questão. Creio que é por aí. Eu,
Eu não sei muito bem como é que eu defino a minha música. Não sei. Não sei definir. Lembro-me que numa entrevista que dei também recentemente com por causa de todos estes trabalhos, desde o Filigrana até ao Bem, Mal e a Razão, eu havia dito que a minha música não era para grandes folias. E é verdade, porque eu gosto de fazer música para ter um momento de encontro, para ter um momento de ver o meu público quando tenho a felicidade de ir para o palco, de ver o meu público com os telefones guardados e estarem ali. Acho que essa é a maior felicidade do meu trabalho, porque não que eu esteja a criticar quem tira o telefone ou quem tem os concertos com as pessoas a filmar, isso é ótimo, é belíssimo, mas a música que eu faço é mesmo por aí, é mesmo para que a palavra seja ouvida, seja entendida, seja passada, seja que tenha atenção. E eu gosto muito disso. Se calhar, ao definir a minha música, definiria como um momento de introspecção. Quem é que é por aí? Neste novo EP, e creio que aqui estamos a falar do Filigrana, porque o Filigrana é um EP, o Bem, o Mal e a Razão é um disco, mas vou falar dos dois. O Filigrana são três músicas que são um conjunto de vários temas que foram quase como que retrabalhados e reestruturados. E foi sobretudo para fazer a separação do ortónimo para o Bem, o Mal e a Razão. No Filigrana encontra-se sobretudo a passagem ou a tentativa já de dar a ideia do que viria a ser a criação dentro do disco, dentro do Bem, o Mal e a Razão. Uma coisa que com o arriscar do cantar, com a vontade de fazer refrões, com a não necessidade também de seguir uma estrutura completamente aceitável a nível comercial. E sim, o Filigrana foi um projeto que me deu muito gosto também, porque filo desprendido de intenções. Com o disco surgiu outra coisa, com o disco surgiu uma vontade muito grande já de trabalho para palco, coisa que não existiu no Filigrana. No Filigrana foi mesmo só a vontade de apresentar temas. No Bem, o Mal e a Razão há claramente uma intenção, uma linha orientadora, um trabalho, um divagar concreto, o Bem, o Mal e a Razão sobretudo pauta-se por ser um disco que estava escrito há 2 anos, na altura que o gravei, não na altura da edição, mas na altura que o gravei, havia feito 2 anos. E foi um disco quase como que um pedido de salvamento pessoal, uma vontade clara de trabalhar o meu percurso para que isto chegue a algum lado, para que isto faça sentido e seja alguma coisa benéfica e bonita. Para que sempre tenha 1.0, para que sempre tenha 1 ponto eterno nesse caminho de renovar o que eu quero, e eu já não espero pelo que possa vir. Depois deste álbum, eu tenho muita vontade de levar isto para outro patamar, para outro nível, para uma coisa mais profissional, fazer disto a minha vida de facto, poder trabalhar com isto e viver com isto, pensar espetáculos, atuar. Isso sim é a minha vontade, é o meu desejo grande. O que se pode esperar de mim?
a nível de projetos, há muita coisa pensada, há muita coisa a ser explorada e felizmente tenho pessoas que querem trabalhar comigo e que continuam a querer fazê-lo, portanto isso é magnífico. Por esta ordem de ideias, vou continuar a trabalhar nos meus discos, nos meus livros, nas minhas poesias, nos meus escritos, nos pensamentos, porque enfim, às vezes somos mesmo teimosos com alguma coisa, não é? E a teimosia há de levar a algum lado, porque a teimosia não é só um capricho, neste caso é uma vontade enorme, é um querer muito grande. Portanto, o que se pode esperar de mim? Pode-se esperar que, como eu havia dito, não hei de desistir do sonho nem com quedas no precipício.